Fala, meus amigos, sejam bem-vindos ao nosso canal Dicas Pai Dego. E hoje, meus amigos, é um vídeo bem rápido que eu vou estar fazendo para vocês aqui. Só fazendo um pouco de comparativo aqui entre esses dois smartwatches, né? São os. Aí acredito eu que sejam os relógios mais baratinhos aí do mercado, né? Esses smartwatches aí. São relógios de entrada, né? Aqueles relógios mais básicos mesmo. Já tem versões aí mais atualizadas desse FD68 aqui, já tem um FD68S. E esse aqui é o D20 Macaron aí, para quem conhece aí, para quem já trabalha com ele. Então é só um smartwatch bem baratinho e que você consegue ter uma boa revenda por conta do valor dele, certo? Então hoje eu vou fazer um pequeno comparativo para vocês aqui, bem rápido, certo? Então olha só, vou primeiro deixar aqui de lado o FD68, vou falar um pouco do D20 aqui para vocês. Como vocês podem ver, ó. Essa aqui já é aquela versão do Macaron aí, ó, para quem conhece. Smartwatch D20 aí, ele é unissex, né? Essa aqui é a cor rosa, mas ele tem preto e tem várias outras cores aí. E as funções dele, ele tem duas watch face, ó. Vocês podem ver aí, esse aqui é do astronauta. Aí ele tem o contador de passos, batimentos cardíacos, olha aí, ó. Aqui é o sensor dele. Aqui é o modo esporte. Tem corrida, pular corda e abdominal, certo? Aí aqui mensagem, você precisa estar conectado aí com o aplicativo. Outra coisa, ambos, tanto o FD68 quanto o D20, essa versão aqui do FD68 é a versão mais antiga. E o D20 aqui, os dois usam o mesmo aplicativo que é o Fit Pro, né? Então é um aplicativo bem conhecido. Tem o controle de música. E tem aqui as outras funções dele aqui, ó, como é a questão do sono lá, ó, até esqueci agora aqui, mas controle remoto para fotos, localização, né, para você localizar o relógio, o reset, aqui é o QR Code para você baixar o aplicativo direto do relógio e aqui para você desligar ele, certo? Então olha só, esse aqui é o D20, né? Como eu acredito que seja um dos mais conhecidos aí. É smartwatch, né? Por conta do seu valor, né? Que tem, ele tá custando aí em torno de 20 a R$ 25. Você ainda encontra, se você pegar numa promoção bacana, né? Como eu costumo fazer minhas compras na Shopee, você encontra ele de 20, às vezes pegando uma promoção legal, você encontra ele de 20 até R$ 18, 25. Então varia muito o valor dele. Ainda é um relógio que para mim ainda compensa pegar ele. Lógico, eu não pego mais com tanta frequência. Mas é um reloginho que ainda tem muita saída aqui na minha região. Reloginho muito bom. A luminosidade dele, muito boa. Tempo de bateria também é muito boa, né? Se deixar ele aqui, ó, sem usar as funções dele, deixar ele só como um relógio mesmo, ele chega a durar até 5 dias, pelo menos aqui, eu já fiz o teste. Sem você estar mexendo nele, ele dura até 5 dias. E agora eu vou falar um pouco para vocês aqui do FD68. Essa aqui é a versão mais antiga dele, ó. Como vocês podem ver, ele já tem uma grande diferença aqui na luminosidade dele, ó. Esse aqui é o ponto negativo que eu achei do FD68, porque a luminosidade dele é muito baixa, ó. Como vocês podem ver, olha a diferença pro D20, que é uma luminosidade bem bem alta mesmo, ó, a comparação aí, ó. Então esse aqui numa claridade, você não vai conseguir enxergar muita coisa, entendeu? Então agora eu vou falar um pouco para vocês aqui do FD68. Como vocês podem ver aqui, ó, ele tem duas watch face também. Ó, tem essas duas aqui. Essa aqui já é um modelo bem básico mesmo. Aí ele tem um contador de passos, batimentos cardíacos, ó. Aqui é o sensor dele também, ó. Aqui tem o modo esporte. Tem corrida, pular corda e abdominal. Aqui tem mensagem, você precisa conectar o aplicativo Fit Pro. Aqui tem as outras funções dele, ó. Tem o controle remoto para fotos e vídeos. Localização, para você localizar o relógio ou o celular. Reset. Aqui é para você baixar direto pelo QR Code aqui do relógio mesmo, para você baixar o aplicativo. Ali para você desligar ele, ó. Deixa eu voltar lá para vocês verem.
Aqui você desliga ele, é só você pressionar aqui. Aí você vai desligar ele, é bem fácil. E aí para você ligar ele, você só precisa pressionar aqui, ele vai ligar de novo. Ó, o aplicativo Fit Pro que é usado nele. Certo? Então assim, os dois eles estão no mesmo patamar de preços, né? Então, estão bem parecidos os preços dos dois aqui, né? Acredito eu que o FD68 ele tá um pouquinho acima, né, o valor dele, não sei, não pesquisei tanto dele aqui ainda. Eu não trago mais dele, já faz muito tempo. Esse aqui é do meu filho, esse relógio aqui. Então eu não trago dele. Esse aqui que eu dei de presente para ele. Mas eu não trago mais dele, eu trago mais do D20. Mas esse aqui é só um comparativo mesmo. E os dois, como eu falei para vocês, eles usam o aplicativo Fit Pro. A forma de carregamento dos dois são iguais também, ó. Vou estar mostrando para vocês aqui. Ó, como vocês podem ver aqui, a forma de carregamento dele, você pode colocar naquele adaptador de carregador de celular, ou você pode colocar no notebook, e ele vai carregar tranquilamente. Só evitem de usar carregador turbo para não danificar o relógio de vocês. Certo? Olha só. Esse, o FD68, ele já é mais aquele estilo G-Shock, aquele relógio digital, né? Que a gente que tem aí, digital não. É, digital, aquele relógio masculino aí, aquele relógio muito conhecido, caixa alta aí, ó. Esses botões da lateral eles são fake, não funciona, só de enfeite mesmo. E vou mostrar para vocês agora aqui o modo de carregamento do D20, que ele é parecido também, ó. Como vocês podem ver aqui, você pode conectar também. Então ambos são bem parecidos. Faixa de preços também são, elas estão bem iguais aí no mercado, né? Faixa de preço para você comprar eles estão bem parecidos os valores. Então compensa ainda, né? Depende da região de vocês aí. Se vocês estão a fim de comprar para revender, é bom vocês fazerem um teste primeiro. O FD68 ele já tem uma versão atualizada, que é o FD68S. Você já pode colocar foto nele. Essa versão aqui, essa versão mais antiga, você não pode fazer isso, porque ele não tem essa opção de colocar foto. Certo? Então, mas aí são dois reloginhos aí muito barato e que tem umas funções bem bacanas, lógico. O FD68 tem menos funções do que o D20, né? Como vocês podem acompanhar aí, ele não tem o controle de música, já o D20 tem. Mas ainda compensa, são relógios com valor bem baixo, então ainda compensa você tá pegando ele. Então a comparação entre os dois aqui é uma coisa que eu percebi aqui, assim, de cara logo, é a luminosidade, né, de um, que é muito diferente do outro. Então isso aí já é um ponto negativo, né, entre aspas, aqui pro FD68. Outra coisa, bateria. Tempo de bateria. Ambos estão bem parecidos, né? O FD68 e o D20, eles têm uma duração de bateria aí muito boa, já fiz o teste. Ambos aí podem até chegar, né? Não sei com vocês aí, mas comigo chegou de 4 a 5 dias aí tranquilo, você botando só na função relógio para usar, sem você mexer mais em nenhuma função. Ele durou bastante. Tempo de carga dele aí, ó, de 2 horas a 2 horas e meia, você já tem a carga completa desses dois relógios. Então são relógios muito baratos, você pesquisar na Shopee lá, você vai achar com muita facilidade esses dois modelos aqui. E para você revender também, você consegue revender tranquilamente ele com valores bem bacana para você não deixar nenhum no estoque, para você zerar bem rápido. Então isso aí, olha, foi só um comparativo, né? Um comparativo bem básico mesmo desses dois smartwatches aqui, que são bastante conhecidos. Espero que vocês tenham gostado aí, ó. Se gostou, já vai deixando seu like. Se inscreve no nosso canal aí para nos dar esse apoio. Ative o sininho de notificação para você estar por dentro de tudo. Todos os vídeos aí que a gente está postando aí, você está por dentro de tudo. Beleza? Fiquem todos com Deus e até a próxima.